Fala pessoal, estamos aqui com o Compass, um barulho na roda, tipo uma nick, um grilinho. O que é? Essa chapinha aqui, ó. Vou mexer a pinça de freio, vou pôr a mão nela aqui atrás e mexer, vocês vão ouvir, ó. Tá vendo? Vou entrar por baixo aqui pra vocês verem melhor, ó. Essa pinça de freio elétrica aqui, na hora que eu mexo, essa chapinha da pastilha aqui, ó, ela zera o ruído, fica olhando, ó. Tá vendo? Esse griladinho, o que tem que fazer aqui? Tem que bater um spray de graxa nessa chapa que segura a pastilha, certo? Que bater um spray, pegar um chute-vento, dar uma pressão nela. Vou fazer pra vocês ouvirem de novo, ó. Tá vendo? Ó. Observa que a pinça mexe. Entendeu? Então se você tá com esse barulho aí na traseira aí, não sai trocando peça à toa não. Essa chapinha aqui, ó. Entendeu? Porque se eu mexer na pinça, com a mão aqui atrás, ó. Ou se conseguir pode ter uma fenda aqui assim, você consegue simular o barulho ali. Andando fica um barulho tipo uma latinha. Na roda. Beleza? Detalhe, pastilha Mopar, beleza? Vamos lá, grande abraço aí, valeu.